Boa tarde, vou fazer um bolinho de chuva sem glúten. Aqui eu coloquei um ovo, uma batata doce grande e 2 bananas. Agora eu vou finalizar, daqui a pouco eu trago para vocês verem. Finalizando o bolinho de chuva com 3 ingredientes sem glúten. Um ovo que eu botei na massa, uma batata doce e banana. E agora eu fritei ele e passei ele na açúcar mascavo com canela. O bolinho de chuva sem glúten.